El fin de semana trae lombas internos de la comunidad estaba en suspenso. Ahora, con un grupo de 9 gente, incluyendo damas en estado y un mucha, opta para cruzar la más grande y va junto fijo. Contrario a la primera impresión que pensó como todo lo ha dañado con el resultado que el capitán no tiene cuenta que el trayecto y gasolina acaba con él, que apone que el voto a drift va para Tena, Colombia. E discussione che sto tomando lugar in rete sociale, perché caso di 9 gente che stavano a perdere in Balamà, a 30 sala di Parlamento e ora ufficialmente per una discussione politica. E la frazione più grande del Parlamento che era il governo vi implica con l'azione di rescate. Den nostra frazione tamme non si discutì esatto den extenso era e non si chieda, non si conclui con den commissione di trasporto come persona che presidì. Nós lo chiama un riunione di urgenza, sicuro che il ministro di trasporto di qual direzione lo farà qui, è parte di search and rescue, responsabilità qui e buona, anche con direzione scheifart, e noi stiamo qua se noi possiamo che suagt a cerca per so relazionare con l'esso a chi hopi questionamento a bini, e ti inserto con un sicuro che questo queda chiaro, e sicuro in place para se nós temos uma repetição de saque de um futuro pensar que por wordo acudir com rapidez hope mais lhe e com a minha nós formira ação na hope mais lhe mientras que de banda mas se garantizar que a organização de resgate está capaz para responder mensura de outro banda capitão de boto aqui também de 50 para duna com gente por decidir, e você mesmo faz um negócio de transportar gente de um boto com nota apta para cruzar a mais grande, com tanto gente assim a bordo. Sim, que tem equipe de rescate a bordo. Para tu gente, que tem um boto, que está saindo com um boto, tem um clean farbaways, que está conhecido de certa regra de segurança, equipe que você tem a bordo de um seguro, um boto, ou que está saindo, mas que está por um rato mesmo, lo qual está flerna, costa de salvavida e diferente outro corno de segurança com seguro se bo avolge curso aqui botan al tanto de je e essa aqui seguro tu momento para bo revisar bo boto tu res nangu tim bote e fonan e o ar para botinha essa aqui nang a bordo você nota pabo so e te peture outro rende nang que botin a bordo de boto nang aqui. Também deve nascer que guarda coisa de número via satélite, essa 913, que por llama e automaticamente entra essa onde botar. É para aumentar e de questionar de como o capitão não chama o número aí para facilitar o processo de rescate. E riba de, hora que logra chegar a terra, agora se tudo costa uma discussão política também. Politicamente, puta purba busca diferente excusa, nota busca hotel para não, mas nós todos saco e boto aqui a chegar a Colômbia. Na Colômbia nós temos uma embaixada de Holanda e Nanan e se na nossa em hotel seguro um questionamento de com embaixada holandesa e Nanan nota crepem em caso não assim aqui e tem informação mais claridade nos quer baixar tem comissão de transporte que vai agora chamar de uma maneira urgente para nós por ter claridade para o futuro para a nossa ronda ronde la mão e essa aqui tem um cosco por passar turdia. Também de nós está contento, seguro que generam aqui a ordem ganha, tem certa responsabilidade com o qual a paz é sair também este vai ordem verificar e também de banda nos banda me ama que meio weekend aqui me sai preocupação grande com minha press Mike e Manta tem para trás e essa aqui nós estava atacada rato de em contacto de telefone para aqui mais por ordem assim. E vamos sa um viaja mais danke kunang a wardo hanya Amita Patrick Pascal pa ATV canal G5 Fora fuente na governo explica que apaga 1700 florin para cada um dinang passage one way for Colombia para Aruba para cada um de 9 passageiros pues. E per curar também para por passar a noite era na centro de Guaracosa, na Cartagena, pero era um fragão na mesa a nenga para sobre na não quer dormir riba um cut, sino a exigir para o governo ir câmara de hotel para não. Ora explica que seja difícil, abogado Lalo Cruz, irmão Homer de parlamentário, Glenber Cruz, apagou a noite de hotel para não fragão na Cartagena.